Aqui é a André Alain em mais uma aventura global, agora no deserto do Atacama, no Chile, num vulcão chamado Tacho, e aqui a gente está agora nos geysers, que é a maior sensação do Atacama. Esse é um dos maiores, ó. Vou tentar dar uma visão geral para vocês. Aqui tem um cheiro muito forte de enxofre. É um campo enorme de geysers. Isso, gente. Nós tivemos que sair da cidade de São Pedro do Atacama às 4 da manhã para poder chegar aqui em torno das 7 horas antes que o sol apareça, para poder a gente ter uma visão 100% da fumaça dos geysers. São muitos turistas, mas o campo é bem grande. Dá uma filmadinha em mim aqui, Alain. Não dá fome. E aí, mais uma aventura no deserto do Atacama. Pessoal, vou tentar dar uma palhinha para vocês da maravilha que é esse lugar aqui. A gente está no deserto do Atacama, no salar do Atacama, simplesmente visitando a Lagoa Pedra, que nada mais é do que uma área extensa, toda de sal, com uma vista magnífica para os vulcões. E aqui é uma panorâmica da lagoa. Pôr do sol lindo. E agora eu vou tentar mostrar para vocês. Ó, vejam só o reflexo das montanhas na lagoa. E é uma lagoa que ela é mais salgada do que o mar. 30% mais sal que o mar. Isso daqui que vocês estão vendo agora, ó, é a borda da lagoa. De sal, isso tudo aqui é sal enriquecido com minério de lítio. É simplesmente lindo. O dia tá perfeito hoje, tá quente. Primeiro dia de calor que a gente tá pegando aqui no Atacama. Ali está o Alain, o nosso guia Eduardo. Espetacular. Mais uma aventura pelo mundo. Vai, vai, joga, joga. Joga mais. Isso, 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 isso.
Chile. Estamos aqui no Chile. Não sei, não lembro o nome. Não pegue dica comigo. E aí, Teteu? Chile, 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 Chile. Oi. Eu queria enterrar a cabeça. Oi. Estamos aqui no Lago Maipo, em aonde? Em Balse. Em Balse. É Lago Maipo, em Balse. Lago Maipo, em Balse. No Chile. É, em Chile. Santiago. E aqui vocês podem ver que é um lago. Boa tarde. Ah, nevasca! Vem, minha! Câmera lenta, cara. Como é que ela nevascona? Esse moleque tá com essa prancha e não sabe o que tá acontecendo com essa prancha. Sim. Sim, claro. Sim. Claro que sim, cara. Aí, filma aí. Aí. Filma câmera aí, lenta, câmera lenta, é. Aí vocês aí. Eric, filma câmera lenta. Oi. Filma a nevasca, Letinha. Aqui tá chovendo. Ele fez a última filmagem dele. Aí, gente, Chile é maneiro, pode vir. Em poucas palavras, como eu acho que eu vou morar aqui, mais perto do Brasil. E nem peso. Gente, olha a tempestade de areia. Chile.
estamos aqui no Chile, passando um pouco de frio. Aí, Alan! Com alegria! Evangélico. Ó, vira neve. Isso é o Chile. Ui. Oi. Estamos aqui. No Chile, Chile. No Chile. No... qual é o nome disso aqui? Aspen. Aspen, nos Estados Unidos. Não é Aspen não, cara. É... aqui, no centro aqui de esqui. Daqui aqui. A pouco a gente vai visitar a minha amiga Kim Kardashian. Salve, amiga. Daqui a pouco a gente tá aí pra nada almoçar. A ver, a gente tá no Chile, cara. Bem, aqui é uma tirolesa aqui, onde o pessoal esquia. E nossos esquis estão ali atrás. A gente só tá fadigado. É, quando deu passeio aqui. Então é isso, gente. Olha lá atrás. Frio pra caramba. Neve ali. Você tem neve, né? Panorama do trânsito. Qual o panorama do trânsito hoje? Bem, estamos aqui no Chile, no... Gente, vocês não peguem dica comigo não, hein? Eu tô no Chile. Eu vou desligar que eu vou filmar do outro lado. Estamos aqui no farol. Né? Aqui é Chile, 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 Chile. As montanhas nevadas. Aqui tá menos frio do que lá embaixo, mano. Em farol. Ó o pessoal esquiando. Olha lá, lá, lá o pessoal esquiando. Ó. Maneiro. A gente não esquia não porque tem que ter muito talento pra isso. Olha, olha, olha. Eu também lo vi. Mira o menino pra mim. Só as crianças aqui são simpáticas. Porque os chilenos... já vai falar mal do Chile, nem cara. Um pouco, não são nem um pouco... você foi tratado mal? Por alguns. Cala com um trauma, cara. Recente. Porra, porra. Bem Chile, bem Chile. Aqui é o Chile. Oi. Ai, ela gente, tá olha brava, só, os leões marinhos aqui, ó. Olha lá um tentando subir. Olha que legal. Tem um bebê no meio. Oh, que gracinha. Eu acho que eu vou filmar a fazinha também. Filma, tá muito maneiro. Ele se movimentando, ó. É, parece. Tá de onde eu vi? Dizem que a diferença tá na orelha. O macho sempre mais imponente. Por que você sabe, né, que o macho é branco? Só porque é o mais bonito. Uhum, normalmente é assim, a natureza é má, viu? Ah, não, não. Ai, é então, não. É mais bonito que mulher. Olha só o machismo aqui, mas, gente. Me ajuda. É natureza, só ser humano e mulher, né? Olha, gente, são pouquinhos. Pouquinhos da Patagônia. Que chique! Passeio fechou com chave de ouro. Maravilhoso e não tá até fazendo, a gente se reveste.
cachorro atrapalhando. Olha lá. Ah. É outra banda. Tá chegando de casa. O cachorro, o cachorro. É o K9. Deve acompanhar eles todo dia. A outra. A outra, cão de guarda. É cheio de cachorro. Cão de guarda. Fiscalizando. A bundinha rebolando. Eu rebolando. Diego, Digão, Digão. Quem é Digão? Diego. Ah, oi, Diego. Digão. Quem é Digão? Para, tá. Dá tchau, dá tchau. Mas não tá dando pra ver nada. Caraca, cadê o outro? Eles estão vendo de novo. O ninja, a Yama. Oi. A cavalaria L.
Do Chile, vai. Nego do Borel. Cala a boca. Para, mãe. Thank you.
Estamos aqui em Santiago do Chile. A família. Parece que eu tô na igreja. Santiago, rapaz, do Senhor. Jesus salvará. Ih, viu como é que ele sabe? Ele sabe. Tá pensando o quê? Ponto mais alto do Chile, né? Na cidade de Santiago. Bem, eu acho, não sei se é. Aqui é meu sobrinho, que tem um bigode maneiro. Fala não. Maneira foto.